Salve, salve, tropa! Quem tá falando com vocês aqui é o Jota, trazendo mais um videozão insano aqui pro canal. E galera, aí no primeiro link tem o canal do meu parceiro Mano Clips, beleza? Que a gente acabou de fazer uma parceria, entendeu? Então eu quero que geral vai lá no canal dele, mano, e fala: vim pelo Jota Clips, beleza? Dá essa moral aí pra mim. E o segundo link é pra vocês que querem trabalhar online, mano. Se você quer trabalhar aí de casa, sem sair de casa nessa quarentena insana, clica no primeiro link e assina o curso lá, beleza? Que vocês vão tá aprendendo como vocês vão estar ganhando dinheiro dentro de casa. Então é isso, vamos pro vídeo. Tamo junto, é nóis, tropinha. X-treino é minha benga, tô nem aí pra X-treino. Ninguém aqui gosta de Free Fire, não. Black, melhores mitadas. Vamos ver isso aqui. Fala galera, o vídeo Ah, de vocês sai aí. fora. Vocês estão indo? Ou tô cheirando em pó? Eu tô cheirei um pó. Essa desgraça não morre não, velho. Morre, menino, pelo amor de Deus. Desgraça não morre não. Morre, inferno. Ó, os caras também. Ó, o outro, é outro, eu cheirei um pó ali, ó. Ah, sobe aqui, será? Tô congelado. Ah, não, nem fudendo, velho. Nem fudendo, velho. O cara não morre não, clã. O cara não morre nunca, mano. Ah, não acredito. Que? Tá de hack. Ativou o Raconilson. Até bugou o jogo dele. Eu tô cheirando um pó. Cheirei um pó games ontem. O direcional dele fica bem no cantinho da tela. Bem lá embaixo. Mini boy, mini boy, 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 mini boy, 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 boy. Negada. Oxe, esse cara tá pequeno. Oxe. Oxe. Por que esse cara tá pequenininho? Eu tô cheirando um pó. Ai, que manha. Não. Não. Isso aqui, cara. Oxi. Eu tô cheirando um pó. Olha isso aqui, rapaziada. O boneco é um anão, véi. Boy, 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 boy. Cheira um pó, certeza. Eu tô aqui no corpo. Joga! Olha isso! Eu vou morrer! E o cara tá morrendo ali! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Não morre nunca! Ele não morre! Ele não morre, velho! Podemos dizer que eu sou um bom amigo, né, Pedrosa? Esse Black tá de ice. Tem o ice. Matou um. Tem o outro. Ah, bugou, bugou, bugou. Dois, olha, não tinha nem bala mais na porra da arma do cara. Ah, você quer ir de Black, então? Você tem que parar de arrumar essas... Pegar o cara no clá. Ô, Black, você tem que parar de arrumar essas confusão, mano. Olha isso, velho.
Ô, Black, você tem que parar de arrumar essas confusão, mano. Achei. Eu ia atropelar, mas não posso fazer isso não, porque é coisa de gente... Nossa, 10 mil teca por segundo. Vai bugar a granada, olha. Olha o cara sem noção. É, ainda posso. Bugou outra não. Poxa, o cara caiu ali. Ele se matou na granada. Que... Morre nunca. Ele não morre nunca, mano. Ele não morre nunca. Caralho, não dá não, mano. O Black não morre nunca, mano. Agora vai eu tentar limitar o Black ali. Eu contra 4 ali. Murilo Couto vai à casa da moeda. Beleza. Neymar versus craques humilhados. Valia 14 mil, meu time fez o impossível. Eita. Obrigado por você estar me assistindo. E ó, você poderia se inscrever no meu canal, meu querido? Aproveita. Você começou do começo. Então, mano, faz favorzão pra mim. Se inscreve aqui no canal aqui, tá bom? E vamos começar a live. Por isso, meu querido. O que você acha? Você pensou que eu tinha morrido, não pensou? Mano, você se inscreveu? Obrigado. Obrigado, mano, você é da hora, mano. Obrigado aí, mano. É isso. I'm feeling like I'm torn apart. Like I might be now.